tá nem mais chorando. Que bebê gostosa! Tá me olhando. Olha isso! Gostosa. Gostosa! Ei, Alicia! E ela? Olha que bebê gostosa! Olha que bebê. Ela é muito grande, né? Olha que bebê. Tá botando a linguinha pra fora, né? Da língua. A língua dela é grande. Eu vi ela dando língua. Da língua. Ah! Johnny! Olha o narizinho dela. Da língua. Ai, caraca! Que gostosa!